Yo, what up, my peeps? Aqui é Sp Deville. Filmaram mais um videoclipe com o Planet 7. Tá a ver aí, meu peeps? Coming soon. I'm out. Deville, bitches. Dá-me só um beat, faz um hit. Ponha fucking street a gritar a Sp. Faz feitiço, o Deville tá vivo. Dá-me só um beat, faz um hit.